Fala galera! Que bom que você chegou aqui em mais um vídeo do nosso canal e que a gente está maratonando todos os músculos do corpo humano, com origem, sessão, ação, inervação, vascularização e principalmente com a parte clínica. Prazer, sou José Góis, sou fisioterapeuta, professor de anatomia há mais de 20 anos, e autor aqui do Atlas Clínico de Anatomia Música Esquelética. E que a gente sempre faz essa correlação aqui, ó, da parte morfológica com a parte Clínica. E agora cai aqui para dentro que vamos estudar sobre o músculo redondo maior. Então, gente, veja só. Primeira coisa, vamos entender por que, que esse músculo ele foi nomenclaturado assim. Ele foi nomenclaturado pela sua forma, tá certo? Forma. E pelo seu tamanho. Tamanho. Então, lembra que tem um músculo redondo maior e tem um músculo redondo menor. Eu vou trocar aqui a cor dessa caneta porque fica mais fácil de vocês visualizarem. Então, assim, esse músculo redondo menor é o um músculo que faz parte do manguito rotador e que ele está bem aqui, o um músculo redondo menor. E o um músculo redondo maior, ele não faz parte do manguito rotador. Esse músculo não faz parte do manguito. Quais são os músculos do manguito? nós temos o supraespinhal que está bem aqui ó supraespinhal aqui você tem o infraespinhal e aqui você tem o redondo menor e esse músculo aqui redondo maior aqui ó redondo maior não faz parte do manguito rotador esse músculo gente ele tem uma origem na borda lateral da escápula e ângulo inferior da escápula bem aqui nós temos o um ângulo inferior tá certo e esse músculo ele vai se inserir lá na crista do tubérculo menor do húmero. Quando a gente fala especificamente de manguito rotador, tá? Todos os músculos do manguito rotador têm uma inserção no tubérculo, tá? O supraespinhal ele tem, um, ele tem uma inserção na região superior do tubérculo, bem aqui, ó. O infraespinhal e o redondo menor têm uma inserção na parte posterior do tubérculo maior. E o subescapular que está na frente, tá? Tá anteriormente. ele tem inserção no tubérculo menor. já o um redondo maior, que não faz parte do manguito rodador, ele tem inserção um pouquinho abaixo do músculo subescapular. Lembra que o subescapular ele só, ele tem uma inserção lá no tubérculo menor. E o, e o redondo maior ele tem inserção um pouquinho abaixo do redondo menor na crista. Olha só, é na crista do tubérculo menor. Esse músculo ele, ele é intervado pelo nervo tóraco é, dorsal, que faz parte da sexta até a oitava raiz nervosa da região cervical, vascularizado pela artéria circunflexa da escápula, e ele tem uma ação de rotação interna e adução e retroversão. Tá certo? Galera, veja só. Esse músculo, dificilmente você vai escutar é, alguém com uma lesão nesse músculo, ou no seu tendão, ou uma tendinite, ou uma uma contratora desse músculo dificilmente vai chegar alguém com ressonância magnética com alteração nessa região tá é um músculo importante porque é um músculo que todos os processos de fortalecimento do não somente é, de deltóide ou de peitoral ou de maguito rotador esse músculo ele também tem que ser ativado porque é um músculo importante para que você realize ajude a realizar a, a adução com a rotação interna do braço. Show? Muito bom. Eu quero te convidar para você maratonar os outros vídeos do manguito rotador, porque são complementares mesmo esse camarada, não sendo do manguito rotador, mas ele ajuda nos movimentos, principalmente no movimento do músculo subescapular. Show? Bom, queria te fazer um convite também, para que se você quiser se aprofundar um pouquinho mais no conteúdo. Gente, ó, oh, a gente nós temos aqui uma playlist com todos os músculos. Então, não perde tempo. Vai lá, tá? De um a um, de um a um. Tudo sempre, ó, relacionando a parte clínica com a parte morfológica. Não tem como separar a parte morfológica de parte clínica. Parte morfológica sempre tem que estar atrelado à parte clínica. E se você aí ficou com interesse em adquirir o nosso Atlas Clínica aqui, gente, tá magnífico, ó. Aqui a gente tem toda a parte de doença, de exames complementares, tá uma porrada de coisa. E se você quer adquirir esse Atas, eu te convido para você vir aqui ó, na descrição, que eu estou deixando um link para você curtir um pouquinho tudo que tem nele e também para adquirir, para que eu possa mandar para sua casa de forma autografada, com dedicatória todo especial. Show? Grande abraço e eu te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau.